Todo mundo que a gente faça um churrasquinho na Ikea só. Pra ser um ano moleza. Não? Não. Querem sofrer? Não. Tá quebrado? Eu vou falar uma coisa que eu aprendi. Presta atenção, todo mundo. Deus te dá o desafio e te dá a força pra superar. Amém. É isso aí. A força de Deus, a minha força vem da alegria de Deus. Amém! Então queria agradecer, essa festa eu faço porque a gente sofre junto, todo mundo sofre individualmente, todo mundo sofre junto. Então essa festa é pra gente soltar tudo que foi difícil, né? Então queria agradecer cada um com um brinde, com uma cerveja, com uma champanhe nacional, quem quiser vir tomar comigo. Eu tenho alergia a champanhe, a cerveja. Então, eu queria agradecer, gente, cada um de vocês. Queria agradecer essa moça que é raio, luz, estrela e luar, que me aguenta.
É assim a música? Linda. Você é luz, é sol, vai estrear e lua. Manhã de sol, meia, meia, meia. Você é assim, nunca não. Quando tô louca, me beija na boca, me ama no chão. Eu não lembrava do finzinho, mas tá certo. Então, provei que a festa foi demais, esse Queen aí. E eu quero mostrar uma surpresa pra vocês. É um vídeo que a gente fez. O ano que vem, vocês lembram que é 2020. 2020, pra quem não sabe, é enxergar 100%. Então, eu mandei o melhor videomaker do mundo fazer um vídeo pra gente. E nós vamos mostrar esse vídeo aqui pra vocês em primeira mão. Pra quem não viu, é incrível. Então, por isso vocês vão marcar. Eu quero 2020. Então, GG, põe o vídeo ali pra gente ver. 2020 chegou. Você sabe quantas pessoas estavam esperando por isso? 2020 nos permite ver a beleza do mundo, abrindo os olhos para o nascer do sol. As gotas de orvalho pela manhã nas folhas, um pequeno inseto no trabalho, ou como a água, o ar e o fogo podem se apresentar entre nós, do infinito do céu aos olhos das pessoas que amamos. É o desejo que temos para todos aqueles que procuram nossos cuidados e trabalhamos todos os dias para entregar. Bem-vindo à sua visão 2020. Bem-vindos ao iCare Hospital de Olhos.